chama-se apuizeiro. Vem do lado esquerdo aqui, ó. Perdão. Aqui, ó, remédio pra bronquite. O estado do Amapá recebeu o nome do carro dessa daqui. Dessa planta. Abre a mão, abre toda a mão, abre. Ele caiu. Agora sim, Julia. Tá gostoso? Lei da floresta. O que mais? Aí eles trituram, bate, maceram ali, vem caçar na floresta. Juma, Amazon Lounge.